aqui no My Bar, o baile de máscaras, e a Cliques veio com a... Olá, tudo bem? Você tá aqui prestigiando mais essa noite no My Bar? Qual que é seu nome? William. Tá gostando hoje da noite? Oi? Tá gostando da noite hoje, baile de máscaras? Tô adorando a noite, tá legal, isso é diferente. Gostoso, né? Tudo de bom. Paulo. Primeira vez que você vem aqui? Não. É? Você também é DJ? DJ. Já tocou aqui ou não? Aqui ainda não. Então tá bom. Uma boa noite. Oi, tudo bem? Qual que é seu nome? Diego. Diego, você sempre vem aqui? Você sempre vem por aqui? Como que eu venho aqui? Ah, sim. Tá gostando da noite hoje? Da hora. Diferente o baile de máscara? É, é diferente. Mais um brasileiro aqui no My Bar. Vamos perguntar, qual que é seu nome? É Ricardo, prazer. Ô, Ricardo, tudo bem? Você vem sempre aqui? É, a primeira vez. A primeira vez? É, a primeira vez. Tá gostando? É, muito bom, hein? É, cara, você não tá de máscara porque tem vergonha? Não, não. Qual que é seu nome? Seu nome? É Roberto. Roberto é? Peruano ele. É verdade, tranquilo. Tá gostando daqui hoje? Hã? Tá gostando da noite? É, tá, very nice. Seu nome? Ah, meu nome é Juan Carlos. Ah, Juan Carlos. Sempre vem aqui? Mas é a primeira vez que vem, mas eu gostei muito, né? O seu nome? Guido. Guido também, primeira vez? Primeira vez que vem. Está gostando? É? Está gostando do baile de máscara? Seu nome? Victor. Victor. Está gostando também hoje da noite? Primeira vez que vem. A primeira vez? Está bonito, está bonito, está bonito. Você é paraguaio? Acertei? Paraguaio. Qual é o seu nome? Raul. Você sempre vem aqui ou não? De vez em quando, né? Volta daqui? Volto. É bom, né? Agora a festa tá começando agora, né? Tá começando. Agora, com aqui, né? Cadê sua máscara? Hoje é baile de máscara. Coloque pra gente ver. Coloque. Ao contrário, ao contrário. Estamos aqui no My Bar hoje com o DJ Juliano Zene, que está como convidado aqui, tocando para nós, e vamos saber das novidades dele. Boa noite, bom dia, olá pra galera. Bom, foi uma honra enorme estar aqui em Nagoya, vim de Osaka como convidado no Festa das Máscaras, como tá vendo aqui. O lançamento também do CD do Denis, né? Estou trabalhando com ele, fiz um CD e agora dele, tá vindo um próximo CD, eu e ele junto com mais outro DJ de Osaka, e tá vindo por aí ainda, só aguardem. O CD tá pra vir por aí, espero que o pessoal goste também, como não é só brasileiro, mas em questão de International Party Walkers, não define raça, etnia, nem nada. Então, tá, japonês gosta, estrangeiro, brasileiro também, mas vai ser o título Latino Flavor. Daí vai ser um tempero latino pra toda a galera que curte as músicas. Como música brasileira não precisa ser só uma coisa ou outra. Tem vários artistas que fazem sucesso. E mais novidades vem por aí, é só clicar cliques, né? Procurar informação que vai estar contido no site. Aqui, bom, a peça tá legal hoje, de máscara, né? Um pouco diferente. Não, prazer estar por aqui. Bem, graças. Bom, a gente queria que você convidasse os brasileiros para vir conhecer a casa, que ainda não vieram. Faça um convite a todos. Sim, espero a todos os brasileiros, todos os latinos, todos os dias, menos segunda, de 6
a 1 da manhã y sexta y sábado hasta las 3 de la mañana. Convido a todo el mundo para que venga a My Bar, por favor. ヒロフミ林ヒロ、ここには来られるんですか？今日初めて。今日のパーティーはどう思ってますか？めっちゃ上がって楽しい。また、ここに来ようと思いましたか？まだ来ます。また来てください。お願いします。お名前教えてください。マミです。ここにはよく来られるんですか？今日初めてです。今日のパーティーのことをどう思ってますか？ 面白いです。仮面パーティーとかは初めてですか？はい、初めてです。じゃあまたこれからもここに来てください。わかりました。ありがとうございます。マイバーのアマルさんにちょっと話を聞きます。今日のパーティーはどんな感じですか？楽しい、おめちゃ面白いです。 これからのマイバーでのイベントの話をちょっと聞かせてください。マイバーではいつもよくもイベントやってるので、次のイベントは来月の8月6日ハワイアンのパーティー、なんかハワイアンのフラダンスは弾いて踊ったりとか、また27日もベリーダンスもありますので、毎月はやってます、イベント。ありがとうございます。